Vem! Bom dia! Vem! Vem. A gente vai de lado, a gente vai de lado na frente. De lado. Tá bom. Vai? Hoje é dia de alegria. Verdade. Eu vou andar de bicicleta.
Cidade grande. Mesmo com saúde de cidade grande. Pedro. Aí hoje o que acontece? Cara, não tem. Ô, Dilson. Pra você casar a esposa sua, tá? Preço do meu carro. Oi, tem que falar uma coisa.
Thank you.